Então, você criar essa reserva neuronal, e isso, reserva neuronal, traduz em reserva cognitiva, melhora da falha. Por que que a gente fala, né, a gente bate na tecla que o melhor remédio para fadiga é atividade física? Então é muito interessante. Então, mesmo que você more longe, não tem mais desculpa de você falar, ai, não vou fazer fisioterapia porque não tem. Tem sim. E a gente, como a gente já falou aqui, quanto mais precoce o diagnóstico, mais precoce o tratamento, a sua chance de progredir lá na frente é muito, muito, muito menor. Não, e fazer uma pergunta, na verdade, porque são as perguntas que os pacientes fazem para os médicos, né? Do exercício, qual é o melhor exercício? Quando a gente indica a fisioterapia, outra coisa que ele falou assim: ah, o senhor pode orientar qual tipo de fisioterapia o fisioterapeuta? Eu falei: não, isso é papel do fisioterapeuta, né? Eu não tenho a menor capacidade, técnica para dizer qual tipo de exercício é melhor para você. E aí eu faço essa brincadeira, o que você aguentar e conseguir, enfim. Mas uma coisa que eu queria te perguntar, assim, na sua experiência, porque assim, eu consigo ver isso até na prática, mas isso é uma coisa observacional, uma observação pessoal, né? Isso não está publicado em artigo nenhum. Quando eu vejo um paciente, às vezes, dois pacientes com M, da mesma idade, com esclerose múltipla recorrente, e assim, eu vejo um paciente, e assim, eu vejo isso muito de forma muito clara, né? Paciente que é sedentário e o paciente que faz atividade física. Assim, a minha impressão é que viram duas doenças totalmente diferentes, porque geralmente, principalmente nos pacientes que estão há mais tempo com a doença, eu acho que eu consigo ver uma curva ali de separação ali, assim, de como um paciente evolui melhor que o outro, né? Num paciente ativo e de um paciente sedentário, né? Tomando assim, variando mais ou menos a idade, o sexo ali, mais ou menos o mesmo tempo de doença. Diagnóstico. E assim, eu percebo isso assim, de forma muito clara, né? Como é que é a sua experiência nisso, assim? Sim, são pessoas totalmente diferentes, né? Quando a gente vê, pessoas que já fazem atividade, vou usar o termo certo, já fazem exercício físico, daqui a pouco eu falo a diferença. Já fazem exercício físico previamente, né? Já são ativas e têm um diagnóstico, elas vão ter um prognóstico e uma vida um pouco muito mais visível. Vão sofrer menos com sintomas, vão ter uma progressão menor, vão se recuperar mais fácil dos surtos. Isso que a gente falou, essas pessoas já têm, ou estão se preparando para ter essa reserva funcional, essa gordurinha para eles Isso. queimarem. Isso. Agora, quando uma pessoa, que a grande maioria, né, eu puxo a orelha de todos os Emers, porque eles são assim. A grande maioria era sedentário, depois do diagnóstico só caiu, assim, agora que eu vou me largar mesmo. A pessoa já não tem uma força, vamos dizer, dentro da normalidade, já tem uma força reduzida, já tem uma alteração de equilíbrio que às vezes ela nem percebe pré-diagnóstico e depois ela vai perceber no pós-diagnóstico. Às vezes já tem até uma alteração sensorial, não tem noção do movimento, que a gente chama de consciência corporal. Então, o trabalho dessa pessoa é muito mais longo do que alguém que já faz um exercício. Às vezes eu peço um movimento que a pessoa não sabe, né, nem como fazer. Às vezes eles falam assim: nossa, eu não sabia nem que existia esse grupo muscular, esse músculo existia no meu corpo, porque eu não sabia fazer. Alguém que já é ativo, já tem uma consciência corporal e uma preparação física um pouco muito melhor. Então, realmente, são dois pacientes completamente diferentes. E nos dois casos, independente se a pessoa já é ativa ou se a pessoa é sedentária, a físio pode ajudar. Porque mesmo ativo, às vezes eles vão ter um viés, né? Tipo, ah, eu sou ativo, faço corrida. Você vai ter um viés para a corrida, você vai ter o um fortalecimento voltado para a corrida, o preparamento físico para a corrida. Mas e seus outros sintomas? Você já olhou para eles? Né? Como estão seus braços? Como está o seu tronco? E às vezes o próprio educador físico, quando ele vai fazer essa avaliação, ele não consegue ter esse olhar. Que nós físios, e não é qualquer físio, é físio especializada em fisioterapia neurológica ou físio especializada em fisioterapia neurofuncional, a gente vai ter
Nisso, a gente vai conseguir olhar para você, avaliar seu equilíbrio, avaliar sua força de tronco, entender que às vezes você tá tendo um problema porque você tá com uma fraqueza no músculo chamado glúteo médio, que muita gente tem. Que às vezes sua dor no ombro, aquele incômodo, foi de um problema que você teve na sua escápula. Mas a gente vai organizando esse pensamento de acordo com todos os seus sintomas da esclerose múltipla. Então, mesmo uma pessoa ativa, altamente ativa, mesmo uma pessoa sedentária, e principalmente esse sedentário, não tem como começar por outro lugar do que se não for pela físio. A gente vai começar no beabá, mostrando o exercício físico, mostrando os movimentos, ensinando a fazer os movimentos. Esse é o mais importante. É o início, né, de um trabalho, Júlia. É isso que eu falo, você não vai fazer fisioterapia 6 meses e vai parar. É um trabalho de longuíssimo prazo, né? Porque isso é só o começo. Isso pode evoluir para uma, né, para uma atividade física regular, porque isso é justamente isso que a gente está falando desde mais ou menos da metade da live para cá, né? A atividade física, a fisioterapia, uma boa nutrição, você trabalhar bem o seu aspecto psicológico também, né? Social. Porque é isso que vai criar essa reserva neuronal, né? O que eu falei da piscininha, né? A sua piscina tem que estar o mais cheia possível. Porque a gente não tem que pensar, isso eu sempre falo para os pacientes, eu não estou preocupado daqui a 1, 2 anos. Eu estou preocupado daqui a 20, daqui a 30. Quando o paciente de EM recebe um diagnóstico, ele está na faixa dos 20 anos, entre 20 e 30. E a expectativa de vida dele vai até os 80, fácil hoje em dia, né? Pelo menos. Então, um paciente que tem aí muitas e muitas e muitas décadas pela frente. Então, o que a gente tem que entender? A progressão silenciosa existe. Ela existe desde o início. Mas isso não vai ter, como a Gil falou, uma pílula mágica para reverter isso. Mas isso é um trabalho contínuo. É um trabalho de longo prazo. Tá o nome, trabalho, né? É trabalhoso, porque você tem que ir lá no físio, você tem que suar camisa, você tem que ir na academia, é tempo que você deixa de estar fazendo alguma outra coisa, né? Você tem que colocar na sua agenda, a gente sabe disso, mas é que a gente tá enxergando, ainda mais com essas evidências recentes dessa progressão independente de atividade, que a gente tá vislumbrando daqui a muitas décadas na frente. Então, você criar essa reserva neuronal, e essa reserva neuronal traduz em reserva cognitiva, melhora da faixa. Por que a gente fala, né, a gente bate na tecla que o melhor remédio para fadiga é atividade física? Esse é um dos motivos. Então, melhorar sua reserva cognitiva, melhorar sua fadiga. Lá na frente, quando você tiver mais idade, que o nível dessa piscina vai começar a baixar, tá? E você ter justamente água para gastar, gordura para queimar. Porque um dos outros fatores, né, que acaba, digamos, está relacionado à progressão silenciosa é a idade, né? As pessoas vão envelhecer, né? Porque um processo de envelhecimento, né? A alternativa é morrer cedo, né? Então, assim, vamos todos envelhecer. Então, já que a gente vai envelhecer, que a gente envelheça com a maior reserva possível, né? Então, é por isso que a gente sempre bate nessa tecla. Então, assim, hoje, eu não tenho um remédio que atue, porque tô falando com um médico, né? Médico, o paciente pergunta pra gente, tem um remédio pra isso? Não tem um remédio, uma pílula mágica. Mas, assim, vocês já viram aqui, só por esse bate-papo, que tem muita, muita coisa a ser feita. O tratamento, a princípio, é não medicamentoso, né? Então, tem muita coisa a ser feita pra gente retardar essa progressão. E outra coisa, só para concluir esse pensamento, quando tiver um remédio, não vai invalidar de forma alguma nada do que a gente falou, tá? Ele vai ser uma coisa a mais pro seu tratamento, vai ser uma adição. Ele não vai excluir a necessidade de atividade física, de fisioterapia, e etc, etc. É. Tá bom? Eu acho que era. Eu queria só concluir esse pensamento com isso. O que você. Você concorda, discorda? Tem alguma coisa que você queria pontuar mais? O que eu esqueci de falar? Eu
Concordo super, porque nosso corpo é uma máquina. Nosso corpo foi feito para se movimentar. Ele precisa de movimento. Isso. Você pode ter um remédio que vai até diminuir essa progressão, mas de qualquer forma, o seu corpo vai precisar de exercício. De momento ou outro, seja pela esclerose múltipla ou seja pelo seu envelhecimento, ele vai te pedir para fazer exercício físico. Ele vai te pedir. Por quê? Ele precisa funcionar. Um carro parado na garagem durante meses, ele vai andar direito quando você for ligar? Ou ele vai emperrar? Ou ele vai ficar ruim? Né? Esse é o ponto. A máquina, ela precisa do movimento. Nosso chip não acompanhou a nossa evolução moderna, nosso chip do corpo. Uhum. Né? Então, ele precisa que a gente se movimente, a gente precisa que faça todos esses processos. Então, se no futuro a gente tiver uma medicação que sim vai ajudar na progressão silenciosa, como você mesmo disse, não vai invalidar. Mas um ponto legal de eu só trazer aqui é que a gente muitas vezes usa como sinônimo atividade física e exercício físico. É. Eles são dois pontos bem diferentes. E é legal a gente falar isso porque é normal, é senso comum a gente usar como sinônimos, mas é legal a gente entender a diferença. Os dois são importantes para quem faz, para quem tem esclerose múltipla e para qualquer pessoa. Só que o que a gente está falando que faz bem, que vai te ajudar na esclerose múltipla de fato, é o exercício físico. E agora eu vou explicar a diferença. A atividade física é toda e qualquer movimento que você faça que vai gastar energia. Então aqui eu tô falando e tô mexendo como uma boa descendente de italiano aqui, eu tô gastando minha energia. Eu posso considerar que aqui, ó, eu falando com a mão, é uma mini atividade física. Né? Na minha casa tem uma escada. Eu tenho que subir e descer quando eu quero ir pro outro andar. Essa subida e descida é uma atividade física. Eu fui no mercadinho comprar um negócio aqui pra eu comer. Eu caminhei até lá e voltei. Atividade física. Gastei energia. Agora, exercício físico. Aquele exercício que, além de gastar caloria, ele é programado, ele tem uma sequência, ele tem um tempo de duração. Então, se eu quiser, por exemplo, a minha subida na escada, que é uma atividade física, transformá-la no exercício físico, eu vou pôr que eu vou subir e descer a minha escada durante um minuto. E nesse tempo eu só vou fazer isso. Eu transformei uma atividade física num exercício. A minha caminhada pro mercadinho, em vez de ir até o mercadinho e voltar, eu vou dar 3 voltas no quarteirão sem parar e sem ficar conversando com o vizinho. Então, o exercício físico, ele tem uma rotina, ele tem uma intensidade pré-programada, ele tem uma sequência e um objetivo. Essa é a grande diferença. Então, durante o dia, a gente faz muitas atividades físicas. Limpar a casa é uma atividade física, que muita gente pensa que é exercício, né? Minha sogra fala muito assim, não preciso fazer exercício, eu já limpo a casa, eu falo. Mas... mas não é bem assim. Errou! Você com física coma, né? Eu falo, não, é bem assim que funciona. Você precisa fazer exercício para comentar. Se fosse assim, quem trabalhava com obra nunca ia ter dor, nunca ia ter problema, porque eles fazem força o tempo todo. Só que eles fazem força como atividade física, não como exercício. Então, perfeito. Até eu vou me policiar para não usar as duas como sinônimo. Adorei essa definição, é exatamente isso, né? E é lembrar, né, Gil, que as duas coisas são importantes, né, pra gente, assim, os dois estão melhorar essa progressão silenciosa. Então, assim, tem um lance de escada, se você, né, tiver capacidade, claro, isso incluindo cardiovascular, suba um lance de escada ao invés de pegar o elevador para subir uma. Isso é uma atividade física, né? Isso. Dê preferência, né? E não deixe de fazer o exercício físico no final do seu dia, no início do seu dia, porque você subiu um degrau, um lance de escada, né? Então, perfeita, adorei a definição, a separação das definições aí. E isso faz, se você vai pondo na ponta do lápis depois, você vai ver o quanto faz diferença. As pessoas que às vezes acreditavam que faziam exercício, fazendo na... eu vou a pé até o shopping. Legal que você foi a pé até o shopping, bacana. É uma atividade física, é importante pro seu corpo. Seu corpo precisa estar ativo. Mas quais são os benefícios disso pro que você precisa, né? Quanto de força você vai ganhar? Quanto de condicionamento você vai ganhar? Vai ser muito pouquinho. Agora, quando você faz uma caminhada própria para ganhar o condicionamento físico, ou faz exercício de fortalecimento, um exercício voltado pro seu equilíbrio, voltada para sua sensibilidade, o objetivo, ou os ganhos são muito maiores, né? A pessoa sente na prática isso.
Doutor João, tem aqui algumas perguntinhas que mandaram e eu vou pôr aqui pra Olha, gente ver, tá bom? Você adivinhou meu pensamento. Eu tava vendo e esperando você terminar de falar pra ver isso agora. Aqui mandaram uma, a Erika mandou. Tenho sequelas de uma neurite óptica. Como acompanhar a progressão? Boa pergunta, Erika. Então, essa progressão, tem duas formas da gente ver isso, basicamente, né? Uma é a subjetiva, enfim, o que você está sentindo em relação à sua visão. Então, você acho que qualquer mudança na sua visão, né, que você sinta que está diferente do habitual e seja uma coisa sustentada, você deve avisar para o seu médico. E a segunda, né, através de exames, como eu falei, do acompanhamento médico regular, com o neurologista, com o seu oftalmo, através de exames complementares, que aí sim, os exames, né, e a avaliação médica vão te trazer dados mais objetivos, né, medidas. Então, a gente consegue acompanhar se você está progredindo ou não através disso. No caso da neurite óptica, um exame muito interessante para acompanhar isso, eu não sei se você já fez, é a tomografia de coerência óptica, chamada o famoso OCT. Que o OCT ele é um exame, é uma tomografia da retina que consegue ver a camada de nervosa lá do fundo da retina. E aí você consegue ver se essa camada está mais fina, mais grossa, enfim, você consegue acompanhar uma progressão. Isso isolado não é... É importante também que, né, te avaliar clinicamente, né? Então, por exemplo, um resultado de OCT isolado também não... Estou falando que é um conjunto de coisas. Tanto a sua questão subjetiva, você, em relação à sua visão de como é que está isso. Lembrando que, não só para visão, mas como para fadiga, como para perda de força, qualquer sintoma, é normal que um paciente com esclerose múltipla sofra de algumas flutuações do seu sintoma ou da sua sequela, tá? Então, né, Gil, por exemplo, tá aquele calor de 40 graus, 50 graus aqui no Rio de Janeiro. A sua visão pode ser que, exposta àquela temperatura mais alta, né, ou você está sob um estresse físico ou psicológico, temporariamente, enquanto você estiver sob aquele estímulo, piore temporariamente. Mas depois volta, né, uma vez que você para um ambiente refrigerado ou saído daquele estresse, volta ao basal. Então essas flutuações são normais, tá? Mas para acompanhar a progressão é basicamente isso que eu disse. Uma dúvida bem interessante sobre urgência urinária aí, viu? Tenho ido ao banheiro diversas vezes à noite, mesmo sem tomar muitos líquidos antes. Podemos considerar, entendi que podemos considerar como progressão silenciosa, né? Bom, primeiro, sem tomar muitos líquidos à noite é muito subjetivo, né? Um dos tratamentos para urgência urinária é a gente fazer mudanças de hábito de vida, né? E uma delas é você parar, zerar ou diminuir, assim, só tomar uma água, se você for tomar remédio, mas bem pouquinho, tá? 2 a 3 horas antes de dormir. Isso varia muito de pessoa para pessoa. Então, por exemplo, você vai dormir às 10, 8 horas da noite é o seu último gole de água para antes de dormir. Por quê? Nessas 2 ou 3 horas de intervalo até a hora que você dorme, você vai fazer todo o seu xixi necessário. E aí você não vai ficar acordando. Então, se você regulou isso, já fiquei de 2 ou 3 horas, zerei minha água nesse tempo, e aí mesmo assim eu tô tendo urgência urinária, eu tenho acordando e tenho que ir no banheiro várias vezes, aí é um sinal de alerta e a gente tem que procurar tanto o neuro quanto o uro para fazer essa avaliação e acompanhar. Mas se você não fez essa mudança, você ainda, que nem agora, eu tô bebendo, vocês estão vendo que eu tenho minha pequena garrafa e tô bebendo água o tempo todo. Mas eu vou dormir só mais tarde para eu também poder fazer esse processo, tá? Então, se você não faz isso, fala, toma pouca água, mas quanta água você toma? Você toma um copo de 300 ml, você vai fazer xixi pra caramba ainda. Então, essa pergunta isso. A pergunta e a sua resposta me chamou a atenção por uma coisa, né? Porque não é qualquer sintoma que você que tem a esclerose múltipla que senta que isso é sinal de progressão, tá? Então, como a Gil falou, às vezes tem muita questão aí até de hábito de vida ou comportamental que pode estar influenciando no seu sintoma e não ter nada a ver com progressão, né? Exatamente. Então, essa é uma coisa que é importante da gente frisar, né? Mas o que o Vini fez foi muito importante, porque é um sinal de alerta. Ele falou, opa, ela falou que pode ser um problema urinário. Deixa eu confirmar. Então pergunta pro seu médico, pergunta pro profissional que te acompanha pra gente falar, não, realmente pode ser, ou
Não, isso tá tudo ok. Vamos mudar isso e acompanhar para ver se realmente é ou não. Exatamente. Tem uma outra pergunta aqui, acho que essa vai ser mais para mim, assim, porque é para diagnóstico precoce. O Carlos falou assim: uma pergunta. Não tem uma forma de se fazer um diagnóstico precoce, porque só se começa a tratar quando se descobre. Assim, Carlos, na verdade, essa curva do diagnóstico ela está cada vez mais precoce na esclerose múltipla, né? Antes a gente falava de diagnóstico precoce da forma remitente recorrente. Depois a gente começou a falar dessa tal de síndrome clínica isolada, né? Ou seja, antes eu tinha que esperar o paciente ter dois surtos para fazer um diagnóstico. Aí com a síndrome clínica isolada, com um único surto eu sou capaz de fazer um diagnóstico. E agora, Carlos, o que na verdade está acontecendo é que nós estamos diagnosticando pessoas com esclerose múltipla sem sintoma algum, que é a chamada síndrome radiológica isolada, ou a RIS. O que, que é a RIS? É um paciente que nunca apresentou nenhum sintoma neurológico típico de esclerose múltipla, doença desmielinizante, de todos esses que eu e a Gil já falamos aqui na live. Então, vamos supor que você tem uma dor de cabeça. E aí, por algum motivo, o colega médico solicitou uma ressonância magnética para investigar a sua dor de cabeça. E aí veio uma coisa inesperada nessa ressonância. Um monte de lesão típica de esclerose múltipla. Só que você nunca teve sintoma algum. E aí essa é chamada de síndrome radiológica isolada. Oficialmente, a gente ainda não está autorizado a tratar, mas assim, tem casos tão típicos, que a ressonância é tão típica. E é estranho isso para um médico falar, né? Na minha escola, nas escolas aí, universidades pelo Brasil, né? A gente sempre aprende, a clínica é soberana, né? Você não trata exame. E a esclerose múltipla está vindo mudar muito esse conceito, porque a gente está fazendo esse diagnóstico agora tão precoce que não deu tempo ainda do paciente ter o primeiro surto. Então a gente está fazendo os diagnósticos mais precoces, sim, e a gente, como a gente já falou aqui, quanto mais precoce o diagnóstico, mais precoce o tratamento, a sua chance de progredir lá na frente é muito, muito, muito menor. Opa. A Silvia, ela falou, porque ontem andei muito e hoje estou com as pernas duras. Mas o que acontece geralmente, né? Porque quando a gente faz muito exercício num dia, no outro a gente já fica com a perna dura. Quando a gente exagera no exercício físico, o que acontece? Todo mundo já passou por isso. Já ficou com aquela dorzinha chata, que a gente fala que libera o ácido lático, né? Que fala, nossa, tá doendo, vou sentar, vou levantar e vou ficar com aquela dorzinha. Geralmente é isso que acontece. Então, quando você abusa, vai além do seu limite, seu músculo, que acontece normalmente, gente, tá? Quando a gente faz exercício, não é ruim, ele gera micro lesõezinhas. Isso é legal, porque através dessas micro lesões ele vai voltar a se recuperar e vai ganhar força. Só que quando eu exagero isso, a quantidade de micro lesões que eu vou causar são muito grandes. E aí vai doer. Numa pessoa que não tem esclerose múltipla, só vai sentir dor, é incômodo, tem gente que gosta dessa dor e passa batido. Mas alguém que tem esclerose múltipla, quando tem muitas micro lesões, pode ser que piore o sintoma, por exemplo, com uma espasticidade. E aí sua perna vai ficar um pouco mais dura e mais difícil de andar. É que você falou também, né, Gil? Uhum. Se a pessoa for sedentária e, por exemplo, num dia de exceção, ela resolveu andar quilômetros, né? Vai ser pior ainda, né? Total, total. Né? Quem tá zerado, quem tá super sedentário e começa a fazer exercício, é normal sentir dor, gente. É normal. Dor na musculatura, não dor na articulação. A articulação a gente tem que ficar de olho. Mas na musculatura é normal. Hoje, eu sempre me uso de exemplo aqui no meio. Eu tô treinando menos porque eu tô grávida. Quando a Maia nascer e eu voltar a treinar o que eu treinava antes, eu vou voltar com dor. É fato. Por quê? Porque meu corpo despreparou do que eu tava treinando. E é normal. Então, é isso que acontece. Então, a minha perna vai ficar mais dura, isso é normal. E quem tem EM já sofre com espasticidade, vai sentir um pouquinho mais essa rigidez da perna. Isso é normal. É esperar o tempo passar, pode fazer massagem, pode fazer bolsinha de água quente, tudo isso vai ajudar a melhorar um pouquinho. Tá? Na verdade, não é uma pergunta, é um comentário, mas eu acho relevante, da Yara Cacais, que ela fala, pena que a fisioterapia de convênio tá difícil de achar neurológica, e também são poucas sessões. E aí é um grande problema quando a gente fala de convênio, mas eu preciso falar sobre isso.
Fala, pode falar, porque isso é um problema que aflige a todos nós, viu? Bom, eu gosto de fazer correlações. Da mesma forma, eu não sei se você atende convênio ou não, mas da mesma forma que é bem difícil, eu imaginei, que é bem difícil você achar um médico, neurologista, especialista em esclerose múltipla no convênio, porque ele é muito específico, você achar um fisioterapeuta neurológico no convênio. Também vai ser muito difícil. Coisa. E vai acontecer pelo mesmo motivo. Para a gente se tornar especializado, e grande parte especializado, a gente investe muito, né? E o que acontece? O convênio, para ambos os profissionais, para o fisioterapeuta um pouquinho menos, aliás, bem menos, ele paga um valor muito limitado para nós profissionais. Eu sei, eu também pago convênio, gente. Eu gasto rios de dinheiro no convênio. João também gasta dinheiro no convênio. E eles cobram muito caro. Mas o repasse que eles fazem para os profissionais é muito pequenininho. Quando a gente fala da fisioterapia, eu chego a falar, tem convênio. Eu já recebi de convênio, quando eu trabalhava numa clínica, R$2,50 por um paciente. Nossa senhora. Entendeu? É muito pouco. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Não tem como a gente prestar um atendimento especializado, individual, personalizado. Né? Por exemplo, não pago nem a luz que eu tô gastando na clínica. É. Não, por isso que você falou, né? Você falou uma coisa assim, muito legal. Que a gente vê o quanto a esclerose múltipla é heterogênea, caso a caso. Esse é o grande desafio, né? A gente tá falando aqui de uma coisa mais conceitual, da progressão silenciosa, mas assim, cada paciente é de um jeito, né? Como você falou, né, Gil? Cada paciente vai responder. Eu tenho dois pacientes com EM da mesma idade, com MRR, às vezes o mesmo tratamento, mas um, de repente, eu tenho que fazer um trabalho muito inicial, pro outro já tá mais avançado. Enfim, é muito heterogêneo. E essa heterogeneidade que muitas vezes é que você quer individualizar o tratamento que infelizmente lá pelo plano de saúde você não consegue, né? Não consegue mesmo. Não, é impossível. E não tem receita de bolo, não tem como eu falar 10 agachamentos pra você, 10 subidas no banco e 20 abdominais a resolver seu caso. Não. Mas acaba virando isso, né? Eu tava até conversando com o paciente hoje no direct, ele tava me contando que ele faz físio, a físio põe ele numa sala, passa 3 exercícios para ele fazer, só que ele não consegue fazer sozinho e sai da sala para atender outro paciente e depois volta. Ela não tá acompanhando se ele tá fazendo direito, a qualidade da execução, se aquele exercício realmente é para ele, se não tá ajudando ele para fazer, enfim. Então, infelizmente, pelo convênio... É não é culpa da profissional, prática. Né? Às vezes não é culpa que ela tá inserida, ela tá inserida naquele contexto ali daquela clínica e funciona desse jeito. E nem da clínica que ela tá. É o modelo de negócio que os convênios impõem para as pessoas atenderem. Então, cada vez menos você vai ter profissionais muito especializados numa área. Então, o que você vai achar no convênio? Atendimento com muitas pessoas, geralmente eles vão te deixar no choquinho, que você nem precisa fazer. Vão colocar o infravermelho, que nem se usa mais, lá pra você ficar 30 minutos com a luzinha, que é a mesma coisa de você fazer uma bolsinha de água quente na sua casa. Enfim. Então, infelizmente, pelo convênio, você não vai achar esses profissionais, só de forma particular. Tem que investir? Tem que investir. Mas vai dar muita diferença, né? É pensar que você está investindo no hoje, mas pensando também lá no amanhã. Como o Dr. João falou, você vai viver anos e anos e anos. Então, às vezes, deixar de comprar uma pizza por mês ou alguma coisa assim, já vai te ajudar nesse processo. Né? iFood tá muito caro. Vai te ajudar cada então, vez mais. Trocar um iFood aí por uma consulta especializada. É o que a gente conversou aqui, né? Eu falei, depois se o pessoal nos convencer depois dessa live, porque a gente falou tanto de progressão silenciosa e nesse investimento para que é pro resto da sua vida, né? Para daqui a 30, 40 anos, né? Eu acho que não me convence mais. Exato. E outro ponto legal da gente falar é que, assim, eu sei que o Brasil é gigante. Tem gente aqui nessa live de todos os lugares do mundo. O Dr. João tá aí no Rio, eu tô aqui em São Paulo. Mas que no Rio e no São Paulo ainda é mais fácil de achar profissionais especializados. Verdade. Mas, por exemplo, eu tava conversando com o pessoal de Curitiba, com a doutora Juliana, o próprio doutor Matheus, eles falam que lá é muito difícil de achar profissional especializado, e é uma cidade grande, né? E quanto mais no interior. Então, a gente, né, eu tenho a Balance, que é meu consultório, então eu tenho uma equipe de fisioterapeutas que são especializados em neurologia, e que a gente consegue atender tanto presencial, então quem quer vir aqui para São Paulo, ou quem é daqui de São Paulo, quanto online. E online também funciona. Assim como o Dr. João, você atende
Tele também? Faço tele também. Assim como o Dr. João pode te atender se você está aqui em São Paulo, a gente também pode te atender. E assim, eu falo que tem muita diferença da fisioterapia presencial para online, é que você não vai ganhar um abraço meu, nem um carinho, nem um puxão de orelha. Você só vai ganhar online. Mas funciona e os resultados são os mesmos. Então é muito interessante. Então, mesmo que você more longe, não tem mais desculpa de você falar, ai, não vou fazer fisioterapia porque não tem. Tem sim. E assim, a gente faz de tudo para que você consiga fazer, te faz teste, te mostra, te ajuda, fica falando o tempo todo com você para que o exercício saia da melhor forma possível. É isso, tem mais alguma pergunta aí, Ju? Tem, para você. Há novidades no tratamento para as formas progressivas? Então, na verdade, a gente tem um. Agora falando do medicamento, né? Por enquanto, a gente só tem aprovado para a forma primária progressiva o ocrelizumab, tá? Que é o Ocrevus. E nós estamos aí em vias de chegar, que é o siponimod, que está aprovado para forma secundariamente progressiva. Então, nós temos medicações, sim, que estão sendo uma já aprovada para forma primária progressiva, MPP, e uma que está chegando para forma SP. E aí tem essa nova, até comentei rapidinho durante a live, uma nova classe de medicamentos que estão sendo estudadas também para forma progressiva, que prometem, né, ter uma atuação mais a nível de sistema nervoso central mesmo, não tanto na periferia. E vamos aguardar aí o resultado dos estudos. Muito bem. E eu quero agradecer imensamente você, Dr. João. Foi um prazer. Eu que agradeço. Foi um prazerzaço. Foi bom demais. Foi bom demais. Assim, e é um prazer, assim, muito legal poder trocar ideia. Eu sempre falo, né? É um aprendizado, né, Gil? Assim, eu gosto muito de fazer lives com colegas médicos, tá? Pô, é bacana demais. Eu gosto também, porque a gente fala, né? Mas assim, fazer com um colega da área multi, com fisioterapeuta, com nutrição, com psicólogo, assim, a gente aprende demais, assim, demais, demais, demais. Porque é o que eu até oriento para os pacientes, né? Eu até brinquei com você com as perguntas, assim, ah, e aí, o que, que o senhor orienta o fisioterapeuta? Pô, o fisioterapeuta tem que me dizer, porque eu não sei nada sobre isso. Mas quanto mais os médicos vão entendendo da importância da fisioterapia e sabem, né, prescrever, indicar, fala assim, ó, tem que ir numa fisioterapia especializada em neurologia, não é qualquer fisioterapeuta, tem que fazer exercício, o fisio vai te orientar, vai ser da melhor forma. Quanto mais os médicos falam isso, melhor vai ser pro médico, porque o paciente dele vai ter resultado, e para vocês, pacientes, também vai ser incrível, porque vocês vão ver melhora. Então, eu sou aquela que levanta essa bandeira, que quanto mais a gente conseguir ter parcerias e trocas, como eu tenho aqui com o Dr. João, como eu tenho com outros médicos, também é fundamental. Por quê? Porque a gente vai conseguir expandir e mostrar essa possibilidade. Né? Infelizmente, antigamente, muitos médicos não concordavam com isso, né? Nem com exercício físico, nem com nada disso. E hoje em dia já se muda. Eu falo para todos vocês que eu fico muito feliz de ter essa possibilidade de estar junto com vocês, atuando e ajudando a transformar a vida das pessoas. Então, todos vocês que estão aqui na live, Dr. João, contem comigo e para a gente divulgar pessoal, cada vez e mais. Espero ter mais vezes, né? Agora só depois da Maia vir ao mundo, a gente. Da Maia a gente vai marcando as próximas lives. As próximas lives, com a presença dela, participação especial. Exato. Eu falo que as próximas lives eu vou marcando por semana e vou vendo o que tá acontecendo aqui. Vamos ver no o que meu tá acontecendo, exato. Eu te perguntei, vai dar tempo? Deu tempo, deu tempo. Deu tempo, a mais foi? Esperou. Tá ótimo. Gente, uma ótima noite pra vocês. Tamo junto, boa noite. Beijinho. Gente. Tchau, tchau. E até vocês, a próxima. Para tudo. Eu preciso da sua ajuda. Tá pra vir comigo? Eu preciso de 3 favores seus. Para ajudar nosso canal aqui a crescer no YouTube e mais gente conhecer sobre esclerose múltipla e como viver bem. O primeiro passo é você dar um like nesse vídeo se você estiver curtindo. O segundo passo é você se inscrever aqui no canal. Assim, o YouTube vai achar esse canal mais relevante e vai distribuir para mais pessoas. E o terceiro passo é você ativar o sininho. Com isso, você vai ser notificado toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal. E aí, preparado? Bora me ajudar? Então eu vou te deixar com o vídeo. Tchau!